Ative agora o seu Windows original com a Central das Licenças, o site brasileiro com a melhor avaliação da internet, com mais credibilidade e suporte personalizado e tem até 0800, para dúvidas totais. A Central das Licenças você encontra o Windows 7 até o Windows 11 e vários Office no melhor custo, com nota fiscal, hein? Todas as formas de pagamento e até parcelamento em 10 vezes sem juros. Mostrando o Windows 10 Home na hora de adquirir ou qualquer outro produto, você vai adicionar o cupom DEPLAY e aplicar para ter mais desconto ainda do valor de R$139,90, que é o para R$125,91. O envio é feito em apenas 5 minutos e após você receber o key, você vai em configurações, Windows Update e vai colar o key e pronto, acabou os problemas de Windows falso. Dê preferência na melhor e brasileiro com nota fiscal e credibilidade. Central das Licenças, links na descrição. Salve galera, beleza? Good de volta com mais vídeo pra vocês. Hoje galera eu trago aqui um alerta, um aviso pra todos vocês estarem participando. E é isso mesmo que vocês viram no título: God of War na faixa completo, mano, PS4 ou PS5. Vamos passar isso pra vocês, mais notícias pra vocês ficarem atualizados. Antes de começar então, vamos logo lá clicando aqui embaixo no gostei pra estar ajudando o canal. Se inscreve se você é novo e ativa todas as notificações, hein, galera. Senão o YouTube não manda os novos pra vocês. São vídeos aqui no canal todos os dias. Lembrando que a queridinha está na promo de abril, mano. Isso daí, cara, dispensa um comentário. Por um custo único, você vai por um período de 6 ou 12 meses... escolher a dele que você quer pra jogar. Tem todos os melhores games da atualidade. É simplesmente jogar bastante, vários à escolha. E tem todos os melhores, entre os antigos, os lançamentos, dentro do período do Cygame também. Tá aqui na descrição. Clica aqui no link aqui embaixo pra acessar. Tem um zap aqui também pra você tirar a sua dúvida, tá? E, cara, é todos os games. Custo único aí, tudo original, tudo conectado ainda, certo? Vale mencionar isso. E as promos também de abril, tá? Com vários jogos aí. Essa categoria está aqui na descrição, que vocês podem conferir. Todos os últimos lançamentos, Spider-Man 2, Baldur's Gate, Final Fantasy, Red Dead, Alan Wake, Diablo, Hogwarts Legacy. Cara, Call of Duty Modern Warfare 3 tem duas unidades a esse custo fenomenal aqui, 128 pila. Último código, hein? Hogwarts Legacy também, essa faixa etária, Elden Ring, The Crew Motor Fest, a gente invocou tudo 100, 120, 118. É um custo muito bom, só os novos, hein? E deve sempre ter os games mais antigos. FC24 ainda tem duas unidades nesse custo 104 aqui, né? E vai ficando os games mais antigos, mas tá só os melhores. Tem muitos games 3, 4 e 1, todos os estilos, todos os nichos, todos os gêneros, tá? De jogos aí. Tá, tá aqui na descrição pra vocês dar uma conferida aí. E a Rei dos Coins com gift card PlayStation, Xbox, tem até algum ringue no iFood aqui embaixo também. Galera, é o seguinte, é isso mesmo, God of War na faixa, como assim, Guto? O jogo está liberado? Eu mesmo vou liberar, a ideia é essa, eu mesmo vou liberar. É uma oportunidade que eu abri aqui no canal no começo do mês, na verdade no meio do mês passado, né? E já estamos bem em cima de eu dar isso pra alguém, certo? E é isso mesmo, mano, é simplesmente isso, é um evento, tá? É um evento, uma ação que eu tô promovendo aqui no canal, pra poder ajudar vocês, né? Como forma até de reconhecimento, né? Pra quem assiste o canal, pra quem acompanha aqui. Nada melhor do que a gente poder aí, tá dando esse jogo pra alguém, entendeu? Vocês vão estar fazendo parte dessa ação. E o Felizardo aí, sorteado, vai receber o jogo, né, cara? God of War Ragnarok, é simplesmente isso. Esse grande jogaço aí, muito bom aí, um dos jogos mais conceituados, um dos últimos exclusivos de PlayStation, tem tanto de 4 e 5, então claramente tem que dar um jogo nesse padrão. E seja o seguinte, se você tem Play 4, vai o Play 4, e se você tem Play 5, vai o de Play 5, tá? É simplesmente isso, o cara que ganhar é isso. God of War Ragnarok, a conversa é essa. Ah, Guto, como é que faz pra mim, então, tá tendo a chance de ser um seu de receber, né? Porque vai ser um sorteio, simplesmente, um evento aí dessa ação. Eu vou mostrar pra vocês os passos agora na tela. Primeiro, os links estão aqui na descrição, já logo no topo aqui da descrição. Entra aqui na descrição correndo, já vai no topo aqui. Primeira coisa é entrar no grupo do Zap, só pra acompanhar as atualizações. Aqui já mostra na capa do grupo o resultado, que é dia 13. Dia 13, galera, dá agora no sábado. Nesse sábado. Então, ó, quem ainda não tava sabendo, por exemplo, que eu fiz só um vídeo sobre, agora tô falando, fazendo um segundo já em cima, corre lá pra participar. Entra aqui pra ficar sabendo das atualizações. Dia 13 vai ser o resultado. Lembrando que se você entrar no grupo do Zap, não vai ficar condicionado seu celular de mensagem, porque ele é só pra administrador. Então assim, você vai estar lá só pra acompanhar o que for sendo atualizado, né? Então não vai encher seu celular de mensagem, então fica de boa por conta disso. Esse link pro grupo já tá direto aqui na descrição. Clicou, já entra aqui, já vai pro grupo, entendeu? Aí, a parte mais importante, lembrando que quem não seguir esse passo, for sorteado no dia,
e não estiver seguindo as regras, vai pular para outra pessoa. Então é muito importante, tem que fazer isso e aquilo outro. A pessoa não seguiu todas as regras, quando sai o sorteio e essa pessoa ser sorteada e não tiver seguido as regras, vai pular para outra pessoa já no vídeo. No dia 13 mesmo eu vou trazer um vídeo aqui com o resultado mostrando em tempo real, tá? Enfim, primeiro vocês vão entrar no Insta The Play Store, esse aqui, tá aqui na descrição também, entrou, é nesse post aqui, meus amigos. Vai clicar nesse post e aqui vocês vão curtir o post e vai marcar um amigo nos comentários. Quanto mais marcar, mais chance. E vai ser sorteado por aqui, tá? Por aqui. Lembrando, regra, seguir aqui, ó. Tem que seguir o The Play Store. Esse Insta. É a regra mais importante. Está seguindo aqui. E aqui no post, curtir e marcar um amigo. Se não fizer essas duas coisas, não tem chance de se for sorteado, receber, tá? Primeiro porque lá no post é onde vai ser sorteado o ganhador, entendeu? No post que você marcou. Então por isso que eu falo, quanto mais amigo você marcar, mais chance tem de seu nome aparecer e aparecer sendo sorteado aqui, entendeu? Igual esse Matheus mesmo aqui, não consegui nem carregar mais, mas tem um monte de comentário. Ele mesmo marcou vários. Aqui, ó, tá tudo errado também, ó. Marcou vários do mesmo. Tem que ser vários diferentes, entendeu? Vários amigos, não vários do mesmo, entendeu? Vale mencionar isso também. Marque vários amigos, marque um amigo ou vários. E segue aqui o perfil, tá? É isso. E esteja dentro do grupo. É simples a regra. E a coisa aqui é muito simples, cara. Você vai lá, seguiu, marcou, curtiu, pronto. Tá no grupo pra acompanhar as novidades no Zap. Tá aqui tudo na descrição, galera. Já tá concorrendo o Ragnarok na faixa. E é um jogo aí que você muitas vezes não tenha. Vai ser uma grande oportunidade pra poder jogar, certo? No dia 13 mesmo, o ganhador já vai ser ali notificado já pra ser encaminhado pra receber o produto. Vamos com algumas informações gamers só pra vocês ficarem atualizados, galera. Dead Space 2 era uma informação que tava circulando na internet que a gente poderia ter mais um remake do Dead Space 2. Remake do 2. E a Electronic Arts, produtora, dona do jogo, desenvolvedora, negou essas informações que estavam ali circulando. Apesar de redirecionado aos desenvolvedores da EA Motive para o próximo Battlefield, Dead Space 2 pode ter sido afetado, inclusive. Ó. Muito solicitado pelos fãs, o remake do Dead Space 2 se envolveu em uma polêmica recentemente, após rumores indicarem que Electronic Arts teria engavetado o game. Um representante foi a público negar qualquer tipo de informação de terceiros. Ou seja, nem sabe de onde esse cara tirou esse negócio que Electronic Arts estava com remake de Dead Space 2 e até engavetado. O cara ainda deu detalhes como se o projeto foi pausado, sendo que a EA nem pode passar a informação e ela mesma negou foi tudo. Desde engavetado, desde projeto remake do 2, tudo. Ou seja, dando a entender que até então não tem nenhum projeto em desenvolvimento de um remake do Dead Space 2. Porque teve do primeiro, né, o remake. Poderia ter do 2. E até então foi totalmente negado. É uma mensagem ao IGN, ao porta-voz da editora, disse que não há validade nessa história nenhuma aí. Além disso, o representante sequer mencionou se a sequência estaria de fato em desenvolvimento ativo. Negou foi tudo, ou seja, como eu falei, dando parecer que nem tem, cara. Ainda por falar em EA Games, vocês sabem que tem o serviço de assinatura da EA, né? Que é simplesmente o EA Play. E o EA Play vai sofrer um aumento de preço. Oh, beleza. Notícia ótima, né? Aumento é sempre ótimo. Preço aí pra maio. Maio vai subir o preço da mensalidade, né? Pra quem usa o EA Play, que tem os jogos aí do catálogo. Que tem os jogos da EA, né? Próprios da EA mesmo. Vai subir, vai aumentar 10 conto já nas próximas semanas aí. 10 conto vai subir do valor. Basicamente, as mudanças já podem ser observadas no site de serviço. O plano mensal sai de 20 conto para 30. Era R$19,90, agora é de R$29,90 o mensal. Já o anual dobra o valor, né? Que era R$109,90 para 200 conto. O que se tornou bem amargo, cara. Tipo assim, o de um mês subiu 10 conto, né? Tal, às vezes não influencia muito, mas, cara, de um ano, de 109 para 200 é quase o dobro, velho. Sei lá, mano. Então subiu pra caramba, sabe? E é um plano assim que a gente sabe que é só jogos da EA, né? O cara tem que gostar dos Battlefields, tem que gostar dos Star Speeds, dos jogos que tem da EA mesmo ali. Eu mesmo não seria assinante desse serviço a 200 conto por ano de jeito nenhum, cara. Nunca. Mais um novo game na área, galera, no modo cooperativo. E eu dou muita atenção pra esse tipo de jogo, sabe por quê? Falta jogos assim, e eu dou muita atenção porque eu gosto muito de jogo cooperativo, porque vira e mexe, vem amigo meu pra cá e a gente quer jogar algum jogo evoluindo ali juntos, na mesma tela, co-op
no caso local, né, que é o offline. Então, assim, falta isso. E agora temos um novo, que é o jogo Red. Red é o nome dele. E esse Red, ele é um jogo co-op, chegará no dia 19, agora já, no Play 4 e 5. Esse game, ele é de ação focada em co-op local, mas você também pode ser jogado sozinho, caso queira, tá? Se liga só, a editora chamada Untold Tales, né, desenvolvedora do game, trouxe informação a mais, né? E o jogo tem um objetivo que é um só, manter a linha em movimento, montando coaticamente as esteiras transportadas mais eficientes para manter os produtos fluindo para fora da fábrica, usando várias ferramentas e equipamentos para superar os desafios sempre crescentes e os produtos que a fábrica lança em sua direção. O jogo, ele vai ser lançado no Play 5, PS4, Xbox One, Switch, PC, via Steam e na GOG no dia 19 agora de abril. Olha só que legal. Cara, muito bom, hein? Muito bom mesmo o jogo aí. E cooperativo. E o que vocês acharam? Comenta. O vídeo foi extra, trazendo informações. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Participa do sorteio do God Ragnarok. A açãozinha tá rolando. Os links aqui na descrição. Alô.